Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Mila e o vídeo de hoje abre uma semana super especial aqui no Cores da Mila, Semana para o Iniciante. Isso mesmo. Eu vou trazer cinco vídeos, tá bom, sobre esse tema para ajudar aí quem tá começando, quem tá pensando em começar a colorir. Eu recebo muitas perguntas, muitos directs falando sobre isso, e eu resolvi fazer um apanhado assim de informações e trazer para vocês, desde onde começar até um papo bem sincero sobre erros que eu cometi e que cometo ainda e que na minha opinião são imperdoáveis e que acabam atrapalhando a nossa trajetória de colorir, tá bom? E eu espero muito que vocês gostem, que vocês apoiem esse conteúdo. É um conteúdo realmente difícil de fazer, porque tem que fazer um levantamento, uma pesquisa, e por isso eu conto com o apoio de vocês, né? Porque é um assunto que dá um pouquinho de trabalho, eu não vou mentir. Por isso eu conto muito com o like de vocês, né? Clica duas vezes para aparecer um coraçãozinho para mim. Comenta aqui embaixo o que vocês acharam do vídeo, né? Se as dicas foram legais, se vocês passaram por isso ou se você está iniciando e se as dicas te ajudaram de alguma maneira. E se você já tá naquele nível assim, essas dicas aí eu já aprendi, já passei por elas. Pega esse vídeo, compartilha com alguém que você sabe que está começando, que você sabe que pode ajudar. Bom, vamos começar pelo princípio, né? Ilustrações para colorir. Eu acho interessante a busca pelo Pinterest para começar, por quê? Você tem que definir um estilo. Por exemplo, o que você gosta de colorir? Gatinhos? Personagens? Coisas de Natal? Moças, vestidos? Flores? O que é que você gosta de colorir? Então, fazendo essa pesquisa, vocês têm um primeiro contato com ilustrações, com aquilo que te agrada e seleciona algumas, umas cinco ou seis, de repente, uma de cada, fazem a impressão e comecem a colorir. Porque a partir daí você pode pensar: eu não gosto muito de colorir personagem, mas eu gosto de flor. Essas flores aqui eu não gostei muito, eu prefiro uma casinha. Ah, eu prefiro um personagem, prefiro uma mulher. E assim vai. É assim que você encontra o seu estilo mais fácil e sem gastar dinheiro. Eu tenho aqui uma pasta com vários, vários, vários impressos. Tem até uns rabiscos aqui, com vários desenhos diferentes que eu peguei do Pinterest. Alguns eu já colori, olha. Esse daqui é uma amiga muito querida que me deu, a Ju. Foi até uma parceria com ela. Essa aqui a minha irmã pintou. Vários estilos diferentes. Olha, eu tenho esse daqui de Páscoa. Aqui, olha. É isso que eu queria mostrar para vocês. Tem vários estilos diferentes de imagens impressas que eu peguei no Pinterest. Vocês vão perceber que tem um pouco, talvez, um estilo mais definido aqui, mas mesmo assim são bem diferentes umas das outras. Temos paisagens, fadas, vitrais, personagens da Disney, que, né, quem me acompanha sabe que sou doente por eles, apaixonada, bruxinhas, mulheres, animais. Gente, tem de tudo. Isso aqui é uma coisa que me ajudou muito e que eu ainda faço. Vez ou outra eu revisito essa pasta aqui para pegar algumas inspirações e isso me ajudou muito no começo. Ah, mas aí você pode me dizer: poxa, Mila, eu queria começar nos livros já, sabe? Eu já sei mais ou menos o que eu gosto, eu já sei mais ou menos o que eu quero, porque eu vejo inspirações no seu Instagram, no Instagram das amigas, e eu quero colorir um livro. Por onde que eu começo? Eu, Camila, vou te dizer uma coisa que, assim, alguém pode me criticar por isso, mas eu sou muito realista nesse quesito, tá? Não compre livro caro no começo. Repete comigo: não compre livro caro no começo. Porque o livro mais caro, o livro importado, ele vem com um peso muito grande, sabe? De: nossa, eu quero colorir igual fulano, igual ciclano, para valorizar o livro. Gastei 100, R$ 150 no livro, não posso estragar. Então, gente, sério, para mim não funciona começar por um livro muito caro. Então, pensando nisso, eu trouxe algumas coleções aqui que tem um preço bem acessível na Amazon
E, inclusive, eu vou criar uma lista lá, tá bom? Uma lista de desejos com todos esses livrinhos que eu mostrar aqui, os que tiverem lá, né, claro, e com materiais que também são legais para vocês começarem, tá bom? Então, saindo daqui, pode vir no meu perfil, no link, clicar lá que vai ter uma relação bem top de materiais para vocês. E os livros que eu acho incríveis para começar, claro, né? Não poderia faltar Johanna. Os livros da Johanna têm uma temática bem natureza. Até essa cor de Natal aqui é um pouquinho diferente, mas ele também tem uma temática bem natureza. E são livros incríveis para começar. Eles custam aí menos de 30, de R$ 40. Em várias épocas tem promoções, você encontra até por menos de 20. Acho que são livros incríveis para começar. Inclusive, eu comecei por eles. Coleção Nice Little Town, eu só tenho de Natal, porque eu sou apaixonada por Natal. E apesar de ser colecionadora de livros, eu não sou o tipo de pessoa que compra só pra ter coleção inteira, tá? Eu compro só os que eu gosto. E até pouco tempo, essa coleção não me chamava muito a atenção. Depois que eu comecei a ver minhas inspirações, isso tá mudando, tá? Mas da Nice Little Town, eu só tenho esse de Natal, que é o primeiro. Com traços muito simples, que eu acho muito fácil para colorir. Em geral, muito bonitinho, muito gostosinho para colorir. Inclusive, eu tenho um colorido nesse livro também. Aqui, o coloridinho que eu fiz nesse livro, nessa estantezinha aqui, né? Com os gnominhos lindos trabalhando. É muito fofinho, muito fácil de colorir. A página não é muito grossa, mas para lápis de cor, assim, para começar, gente, super, super dá. E são muito bonitinhos. Nessa mesma pegada, temos a coleção Creative Heaven, que é muito fofa. Eu tenho dois livros dessa coleção. Esse foi um presente e esse foi uma compra. Como eu disse, adoro Natal, né? E são livros também com folhas mais fininhas, né? Mas que super dá pra gente começar a colorir por eles. Esse dos gatinhos aqui é um pouquinho mais complicadinho e tal. Mas esse aqui, ó, de janelas natalinas, é um sonho. São também mais tranquilinhos para colorir. Os traços são um pouco mais grossos. Eu tenho alguns aqui que eu já meio que rabisquei, meio que colori. Faz muito tempo que eu colori esse aqui, hein, gente? Olha, 2017. Até arrisquei uma aquarelinha aqui. Comecei esse aqui também. Acho que é uma coleção incrível. Tem fadas, flores, sereias, tem de tudo nessa coleção Creative Heaven. Temos também um livrinho que ele não faz parte de coleção, mas ele é muito fofo, que é esse aqui, Moda, uma história para colorir. Gente, eu amo esse livro, eu colori muito ele no começo. E ele traz tanto figuras femininas incríveis, como roupas, acessórios. É bem diferente. Olha alguns dos meus coloridos, bem antiguinhos, que eu amo. Aqui também, olha. Colori muito esse livro, gente. É um dos que eu. Opa, ó, as páginas de cola. É um dos que eu mais tenho colorido dessa antiga era, né? Vamos dizer assim, do começo. E é um livro muito fofo. É um achado, gente. Um livro super fofo que vale muito a pena. E esse daqui, Turma da Mônica, tem a coleção Mônica jovem e tem a coleção da Mônica criancinha, né? Clássica. E, gente, esse livro é maravilhoso. Não tem ilustração atrás, assim como os outros. Você pode destacar a ilustração para colorir. Também tem um preço muito bom. Então, fica aí algumas dicas de livros para vocês começarem. Eu acho esses excelentes, tanto em valores como na proposta em si. Dos desenhos em si. Agora vamos falar sobre lápis de cor, né? Você já sabe por onde começar com as ilustrações, agora a gente precisa falar sobre lápis de cor. A regra do livro serve para o lápis. Não começar por lápis caro. Não vou começar por lápis caro. Repita isso comigo. Por quê? Não
é que você não pode começar por um Polychromos, por um Prismacolor? Claro que pode, só que a sua frustração pode ser muito maior, porque são lápis peculiares, são lápis que exigem que você tenha um manejinho ali um pouquinho diferente. Então, se você não tem prática nenhuma com lápis de cor, gente, eu acho um desperdício de dinheiro você começar com lápis muito caro. Sério, eu acho, porque lápis a gente vai apontando, o bicho vai gastando, gente. É dinheiro que tá indo embora. Imagina, um dinheiro que no futuro você pode investir, né, no material e usar ele assim. Ai, com muito mais alegria. Não sei, eu penso nisso, sabe? Eu comecei pelos escolares e me atendem, assim, até hoje, em 100% do que eu preciso, do que eu quero, dos meus coloridos. Tenho investido em lápis profissionais, mas, poxa, eu comecei 5 anos depois a investir em lápis profissionais, sabe? Eu acho que o caminho é começar pelos escolares. E por isso que eu tenho alguns aqui pra gente conversar sobre. Olha, Multicolor, Bic, eu já falei deles num vídeo aqui de top 5 baratinhos que eu amo. Esse Neomundi, que surgiu há pouco tempo, mas que tá assim, um burburinho, né, sobre eles, são lápis muito bons. E, gente, custa menos de 10 reais, menos de 10 reais, uma caixinha com 24 cores. Esses aqui é uma quantidade que eu acho bem interessante, entre 24 e 36 cores para você começar, porque senão você vê aquela bandeja ali de 100 cores e fica tipo, ai Jesus, para onde que eu vou? Então, aprenda com o básico, com menos cores. Essas caixinhas têm combinações perfeitas, que dá para fazer 1 milhão de coloridos, e depois você vai partindo para caixas maiores. Outra marca incrível, Tris Mega Soft, já é um pouquinho mais cara, mas vale muito a pena. Maped também, maravilhoso. Ignora que o meu tem 48, né? Porque a tia Mila tá aí faz muito tempo, né? Mas comecei pelas caixinhas menores, gente. Amo essas duas marcas, são muito boas. A gente vai ter uma batalha aqui mostrando pontos positivos e negativos das duas. E claro, né, gente? Faber-Castell. Clássica, maravilhosa, sem erro. A minha caixinha é de 60, mas eu tenho aquarelável de 36 e tenho uma de 48 também, né? Só que já diminuiu muito essa quantidade que eu já gastei, lápis adoidado daquelas caixinhas. E esse lápis é muito bom, eu acho que é a porta de entrada aí pra maioria, né? É segura, é garantia de lápis bom. E não precisa ser 60, né? Vou falar isso de novo. Entre 24 e 36 cores, ó, já tá perfeito pra começar. E agora eu vou falar pra vocês sobre materiais de apoio. Porque não é só lápis e não é só ilustração que você precisa pra colorir. Você precisa de mais coisinhas. Aqui tem um pouquinho dos meus materiais de apoio favoritos. Ou seja, você vai precisar de bons apontadores, um bom apontador. Eu tô apaixonada nesse daqui, da Neomundi. Ele é realmente muito, muito, muito bom. Esse azulzinho aqui, ele vem na caixinha da Tris. Gente, esse apontador é magnífico. Quem me acompanha já me ouviu falar 30 vezes que eu amo esse apontadorzinho. E, claro, o maravilhoso, incrível, bonitão, grandão, robustão, apontador de manivela. Isso aqui, gente, é perfeito pra qualquer lápis. Não tem um lápis que eu falo pra vocês, ai, não sei, não gosto. Ele aponta muito bem todos os lápis. É muito, muito, muito bom. Mas ele é mais caro e não precisa de tudo isso. Você pode começar com um mais baratinho, esse daqui mesmo, que eu encontrei na Tavi Papelaria. Gente, vende super baratinho, 7 e pouco. É um apontador incrível. Eu tenho vontade de ter um estoque dele. Esse daqui que vem, né, nos lapisinhos. E você vai precisar também, gente, de borrachinhas. Sim, eu tenho lápis borracha, tenho esse aqui nesse formato. E isso aqui, gente, é imprescindível, porque o lápis de cor, ele apaga um pouquinho. Às vezes você pode até usar a borrachinha para misturar ele melhor. Então isso aqui é um material que tem que ter na mesa para você começar a colorir. Um pincelzinho bem fofinho.
fofinho. Eu gosto muito desse de leque bem grandão. Isso aqui é de passar iluminador, mas eu acabei deixando para a função de limpar, né, o pozinho do lápis de cor, porque se você faz assim com a mão, a probabilidade de manchar seu colorido é muito grande. Então, tendo um desse aqui é só tchic, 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 só limpar e só alegria. Uma caneta branca, essa minha é da Tris, inclusive, é uma caneta que eu amo, a minha já tá acabando, já o tubinho dela aqui já nem é mais tão branquinho, né, de tanto usar. E a caneta branca, eu não vou dizer que eu sou expert, que eu amo caneta branca, nossa, não vivo sem. Não é isso, mas é um material de apoio necessário para você fazer alguns efeitinhos de brilhozinhos e tal. Fica bem interessante. É um materialzinho assim, que de todos aqui é o menos necessário, mas que pode te dar efeitos muito legais nos coloridos. E claro, uma prancheta, né, gente? Saí um pouco do foco, gente, desculpa. Em geral, eu uso a prancheta. Usei muito raio-x, um raio-x assim que cortava no formatinho do livro e deixava ali pra usar. Tem gente que consegue usar fórmica, que eu nunca nem encontrei pra conseguir comprar. E também uma amiga muito querida, a minha Tatá maravilhosa, me deu a dica de usar aqueles jogos americanos, bem firminho, também entre as páginas dos livros. Já testei e amei. Então, o princípio aqui é algo rígido para apoiar atrás da página que você vai usar, porque isso faz toda a diferença na hora de você colorir. Aliás, todos esses materiais aqui, né, como eu disse, tirando a canetinha branca, são extremamente necessários na hora de colorir. E é claro que temos também materiais diversos para um futuro, né? Primeiro, o ideal é que você tenha esse kit grande aqui que eu te mostrei, um livro, dois ou três, um lápis de cor ou dois ali, né, ou 10, aí vai do seu coração. E os materiais de apoio. Mas é claro que a gente usa muita coisa para fazer fundo. E aí futuramente você pode investir numa aquarela, giz pastel seco e oleoso, tintas PVAs, canetinhas, marcadores à base de água, caneta gel brilhante. A lista é infinita de coisas que você pode usar para compor o fundo dos seus coloridos. Mas inicialmente é isso aqui que eu quero que vocês reflitam, que vocês pensem aí para começar a comprar. É esse kitzão aqui que eu mostrei. Um livro, né? Prancheta, apontador, borrachas, um pincelzão, caneta branca e um lápis de cor incrível para você se acabar aí de colorir, aproveitar bastante e aprender bastante. Gente, eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu acho que falei muito nesse vídeo, né? Ai, tô até cansada. Eu espero muito mesmo que vocês tenham gostado, que essas dicas ajudem de alguma forma. Comenta aqui o que você achou desse vídeo, dessa proposta aí da semana para o iniciante. E se você ainda não me segue, me achou perdida, perdido por aí, seja muito bem-vinda. Eu sou a Mila. Esse mês de julho temos conteúdo todos os dias, temos vídeo todos os dias. E eu tô muito feliz de dividir tudo isso com vocês. Fica por aqui que tem muito, muito, muito mais para eu passar, para eu aprender, para a gente dividir juntos, tá bom? E é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado. Compartilha aí com aquela pessoa, aquela amiga, aquele amigo que quer começar a colorir. Não esquece, manda esse vídeo para ele, que eu tenho certeza que vai ser muito útil. E agora eu vou embora. E eu volto amanhã com outro vídeo incrível para quem quer começar a colorir. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!